Galera, Bob Guerreiro, doutor Pessoa, eu quero pedir uma coisa para você aí, que é o futuro prefeito de Teresina. Olha, você tá vendo esse cio aí de internet aí despendurado? Mande uma fiscalização para pegar esses cabos que deixam desse jeito aqui, olha. Olha só, correndo risco de um passar e enganchar o pescoço, olha. Manda descer a multa aí nesse pessoal aí que não estão trabalhando direito. Olha lá onde não tem outro lá empendurado, ó. Olha outro lá empendurado, lá na casa do meu amigo lá, ó, tá vendo? Então manda descer a borracha nesses cabos aí, doutor Pessoa.